com vocês? Eu quero saber se vocês sabem o que nós viemos comemorar na aula de hoje. Isso! Estamos na semana do Dia das Crianças, no dia de vocês. Nós vamos comemorar com muita dança e alegria. Eu quero ver todo mundo muito animado, se divertindo, dançando muito com a tia Pri. Olha que lindo que está o nosso cenário de hoje. Estão vendo? Tudo para vocês. Então, bora lá dançar e se divertir muito. Essa todo Vamos mundo agora dançar o conhece. tchutchuê. É a Passa dança pra do tchutchuê. frente. Tchutchuê, é uma dança tropical. Tchutchuê, é uma dança bem legal. Polegar pra frente. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança tropical. Tchutchuê, é uma dança bem legal. Polegar pra frente, cotovelo pra trás. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança tropical. Tchutchuê, é uma dança bem legal. Polegar pra frente, cotovelo pra trás. Levantado, tchutchuê, tchutchuê, é uma dança tropical. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança bem legal. Polegar pra frente, cotovelo pra trás. Tô levantado, joelho dobrado. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança tropical. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança bem legal. Polegar pra frente, cotovelo pra trás. Tô levantado, joelho dobrado, os pés pra dentro. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança tropical. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança bem legal. Polegar pra frente, cotovelo pra trás. Tô levantado, joelho dobrado, os pés pra dentro, cabeça pra um lado, língua pra fora. Língua pra fora, e no pé só. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança tropical. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança bem legal. Polegar pra frente, cotovelo pra trás. Tô levantado, joelho dobrado, os pés pra dentro, cabeça pro lado. Deu uma rodadinha e sentou. E acabou. Palma pra quem gostou. E você aí em casa, você já brincou de desfile? Você gosta de desfilar? Os meninos, né? Com o peito cheio de ar, os braços do lado do corpo, ó, cara de mal. E as meninas, todas princesinhas, mãozinha na cintura e a outra na sainha, aí, ó. Vamos brincar de desfilar? Só que nessa brincadeira, você só vai desfilar na hora da letra inicial do seu nome, tá bom? Vamos prestar atenção na música. Olá, criançada! Vamos brincar de desfile, seguindo as letras do alfabeto. E agora aqui começa com a letra A, B e C. Vamos lá! A criançada vai desfilar, vai lá na frente e depois vai voltar. Olha como eles andam, olha que elegância, olha como eles pulam, olha como eles dançam. Agora eu e a letra D. Agora, criançada, é a letra D. Letra E e a letra F, que é a letra que vai desfilar bonito. A criançada vai desfilar,
vai lá na frente e depois vai voltar. Olha como eles andam, olha que elegância, olha como eles pulam, olha como eles dançam. Tchá, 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 tchá. Presta atenção, hein? É a letra G, H e a letra I. G, H e I. Somente, hein? Só tem pulando bem no meio. A criançada vai desfilar. Vai lá na frente e depois vai voltar. Olha como eles andam, olha que elegância. Olha como eles pulam, olha como eles dançam. Tchá, tchá, tchá. Será que agora é a letra do seu nome? Letra J, letra K e a letra L. Ah, J, K e L. A criançada vai desfilar. Vai lá na frente e depois vai voltar. Olha como eles andam. Olha que elegância. Olha como eles pulam. Olha como eles dançam. Tchá, tchá, tchá. Que lindo! E agora? Prestando essa letra M e a letra O. Quero ver fazendo um charminho bem legal. Bem bonito, hein? A criançada vai desfilar. Vai lá na frente e depois vai voltar. Olha como eles andam. Olha que elegância. Olha como eles pulam. Olha como eles dançam. Criançada. Eu quero ver. P, letra Q e a letra R. A criançada. Eu vou, né? Porque a letra P. Vai lá na frente. P de Priscila. Olha como eles andam. Olha que elegância. Olha como eles pulam. Olha como eles dançam. Deve ser agora, hein? É a letra S. S. E a letra U. Já tá na letra do seu nome, então desfila. A criançada vai desfilar. Vai lá na frente e depois vai voltar. Olha como eles andam. Que lindo! Olha que elegância. Que lindas. Olha como eles pulam. Merece como eles as palmas. Para finalizar, a letrinha V, W, Y, X e a letra Z. Que desfile legal! A criançada vai desfilar. Vai lá na frente e depois vai voltar. Olha como eles andam. Olha que elegância. Olha como eles pulam. Olha como eles dançam. Todo mundo lá no chão, passinho
de formiguinha. Bem devagarinho, né? Que vai ser bom demais. Eu quero ver você imitando os animais. E agora é o caranguejo. Como que o caranguejo faz, gente? Outro. E a mãozinha dele? Se liga na ginástica, que vai ser bom demais. Eu quero ver você imitando os animais. E agora é a borboleta. E a borboleta, aquela asa bonita de borboleta. Todo mundo imitando a borboleta. Que vai ser bom demais. Eu quero ver você. Qual será o próximo animal, hein? Animais. E agora é o macaco. Macaco, coça a barriga, coça a cabeça. Coça a barriga, coça a cabeça. Você imitou o macaco? Liga na ginástica, vai ser bom demais. Eu quero ver você imitando. Qual será os animais. O próximo animal? E agora é o sapo. E o sapo? Como que o sapo faz? Ó, agachou, colocou a mãozinha no chão e pulou. Se liga na ginástica, que vai ser bom demais. Quero ver você imitando os animais. E agora é a girafa. E a girafa? Com seu pescoço longo, que olha tudo lá de cima. Toda elegante, se né? Se liga na ginástica, que vai ser bom demais. Eu quero ver você imitando os animais. Qual será o próximo? E agora é a vaca. E a vaca? Como que a vaca faz? A tia não sabe imitar uma vaca. Se liga na ginástica, que vai ser bom demais. Eu quero ver todos vocês imitando os animais. Qual será o próximo? Agora é o bicho preguiça. Esse eu sei que todo mundo sabe. Deitando no chão, esse é o bicho preguiça. Dorme, dorme, dorme. Acorda, acorda, acorda. Bicho preguiça todo mundo sabe, né? Se liga na ginástica, que vai ser bom demais. Eu quero ver vocês imitando os animais. Um beijo pra vocês. Boa semana, que vocês se divirtam muito na Semana das Crianças. A semana é todinha de vocês. A tia Pri deseja para todas as crianças do Colégio Nascimento um Dia das Crianças muito feliz, que vocês consigam aproveitar com cuidado, se protegendo, com máscara, usando álcool em gel, né? Pra gente não ter nenhuma surpresa ruim. Mas a gente também não pode deixar de aproveitar e curtir essa data tão legal, tão especial, que vocês esperam o ano todo, não é mesmo? Aproveitem, se divirtam muito. A tia Pri tá aqui pra falar que ama muito vocês. E que logo e logo nós estaremos juntos outra vez comemorando o Dia das Crianças juntinhos, tá bom? Feliz Dia das Crianças! Oh,
tonight.